Oi gente, tô aqui para mais um vídeo e hoje vamos jogar 99 dias na floresta. Então vamos procurar um pessoal aqui para me jogar junto. Aí eu escolhi essa menina aqui. Vou ficar assim para alguém vir aqui. Pronto, tem 3 pessoas aqui. Vamos jogar 99 dias na floresta. Pronto, temos 4 aqui. Eu e as 2 meninas. Eu acho que é. Sobreviva 99 dias. Encontrando o assento, as crianças ajudarão. Vamos jogar. Primeiro a gente vai ter que quebrar árvores. Nós sem querer bati no coelho. Vamos bater essa árvore aqui. Pronto. Eu prefiro não... Pronto, o fogo alcançou 100% do mapa. Pronto. Eu tenho uma técnica aqui. É só você matar um monte de coelho para botar e torrar eles para fazer comida. Para quando você quiser se ficar com fome, você não precisa pegar coelho para comer. Ele já tem carne, entendeu? Então vamos começar. Gente, desculpa por causa da minha mãe. Então vamos continuar. Aí vocês pegam cenoura também. E bota aqui perto da fogueira. Meu Deus, a fogueira tá ficando... Corre. Pega. Tem que pegar madeira. A fogueira tá ficando sem... Tá ficando sem fogo. Graças a Deus. Pegar mais madeira. Depois vai aparecer um bicho. O cervo humanoide. A gente vai ter que pegar criança. O fogo já alcançou 100%. Cresceu de tamanho agora. Cresceu de tamanho. Tá, tem madeira aqui agora. Tem madeira aqui. Vamos pegar. Meu Deus. É mesmo, pro meu dia o bicho não pegar não. Ele só olha pra gente, fica parado. Cadê o bicho? O bicho aparece por onde mesmo? O bicho aparece por algum lugar aqui. Você não pega ninguém. Vai pegar o neném. Eu não acredito que isso seja fatos reais. Isso já tá pra... Isso não é fatos reais. Por causa que... Já se viu um bicho humanoide de cervo? Mas eu acho que é. Tá ficando de dia. O bicho já foi embora. A menina foi ali. A menina saiu. Não sabemos onde esse bicho
Vai. Eu só sei que ele some. O bicho, eu acho que ele vai para alguma caverna. Eu gosto. Vocês já viram alguns buracos aqui no 99 Dias na Floresta? Que eu acho que é onde ele se esconde. Entenderam? Complicado. Vou matar alguns coelhos aqui. Pra pegar pé. Só ver o carne. Mas é bom. Meu Deus. Eu me esqueci. Eu tô indo pra... Não é muito pra longe não, senão eu posso me encontrar com algum lobo aí. A minha já pegou o pé. Pé de coelho. Como tá a fogueira? A fogueira tá boa ainda. Deixa eu ver o mapa. As pessoas estão indo pra longe. Ah, caverna aqui, ó. Tá bem aqui. Tem esse muro aqui, tem um muro que eu acho que foi que o bicho que destruiu, né? Já vai aparecer. Tá. Não faz sentido na lógica, por causa que ele não toma dano na fogueira. É um para avisar aqui. Aí, pronto. Gente, foi pegar meu óculos. Ah, ele se mexe. Vai ficar de noite já, eu acho. Enquanto itens melhores em baús, use o mapa para encontrar baús. Use o mapa para encontrar baús. Tem um baú bem aqui. Aqui um cantinho onde tem a caverna. Ficou de noite. Pronto, agora é a hora que o bicho vai aparecer. Se não me engano, eu acho que ele aparece aqui, né? Tá. Em algum lugar no fundo da floresta. O bicho pegou o lobo. Eu já joguei 99 Dias na Floresta. Eu vi o bicho arrastando um urso em vez de um lobo. Tá, o bicho não tá aqui. Eu acho que o bicho não aparece hoje. É, por causa que ele tava arrastando o lobo pra comer, né? Deixa eu ver se eu encontro ele. Não dá pra encontrar assim não. Também eu tô sem... Tá. Ninguém ainda achou a criança dinossauro.
ficou de dia. Tá. Vou começar a pegar madeira. Será que dá pra pegar essas madeiras daqui? Não, acho que não, né? Você está com fome? Eu tô com fome. Aqui, uma cenoura. Comi. Tá. Eu vou torrar o coelho. Também um pouquinho de cenoura. Não comer. Tô com fome. Então agora vamos lá na fogueira. Agora vamos torrar. Que eu tô com muita fome mesmo. Pronto, bora comer. Agora comer. Pronto. Você quer pele de lobo? Sim. Tá. Ah, tá. Aqui. Eu vou conversar com ela. Tá. Acho que ela vai falar. Então acho que é a TFV. Deixa. Acho que ela vai conversar com a menina ali. E além do mais, cadê todo mundo? Ei, cadê o pessoal? Gente do céu, a noite está se aproximando. Corre! Tu consegue! Tu consegue! Não, vem logo! O bicho vai vir. Vai te pegar. Eu não tenho. Em algum lugar no fundo da floresta. Se eu não conseguir sobreviver por muito tempo, isso. Dá. Ah, ele conseguiu a lanterna. Ei, cadê o bicho? Tô ficando com fome. Acho que eu não vou sobreviver. Acho que eu não vou sobreviver. Tá, ficou de dia. Você está com fome. Percebi. Barulho de cavalo.
Tem cenoura. Graças a Deus. Loja. Agora vamos torrar carne de coelho. Vamos torrar. Comer. Comer. Tá, construir item. Não dá pra construir nada com... Eu vou pegar madeira. Aí dá pra fazer... Se eu não me engano, dá pra fazer... Não sei. Tá. Botou raiz. Não dá pra torrar. Eu jogo... Ah, tá. Eu... Não dá pra... Eu vou deixar aí. Quando está se aproximando, ele está... Não acredito que ele pegou a criança. Ele conseguiu pegar a criança. Em todos os dias que eu joguei isso daqui, foi a única pessoa que conseguiu pegar a criança. Eu nunca consegui. E as pessoas que eu jogava junto. Pessoas desconhecidas. Tá. Vem. Vem. Pega o machado. Pega o machado. Ah não, um bicho macabro. Matamos. Peito! Meu Deus. Ai, gente, a minha priminha. Ela ama eu. Ela sempre me agarra. Ela tem 1 ano e ela sabe falar. É, mais ou menos. Ela não sabe falar muito bem assim. Tá. Pega a sua pele de novo. Pedro, vem brincar do celular um pouquinho, vem brincar mais
Tá. Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau. Então se inscreva, dá like e pronto. Entendeu? Então, tchau.